Fala galerinha, beleza? Hoje eu vou fazer uma review, vai ser dupla. Mas o principal. Ah, não tem principal, vai ser um fumo que eu não decidi ainda. Que eu vou começar pelo Arguile. Esse, pra quem costuma visitar o fórum, é o King of the Road do Carbonel. O primeiro nome dele é Leonardo, tá? O Carbonel é o sobrenome, ele usa só o sobrenome lá no fórum. Essa é a criança. A ideia é basicamente a do Gerard, fazer um arguile caseiro, com espessuras maiores e tudo mais. Bom, vamos lá. Todo rosqueável, então dá um stem. Tem bastante rosca. Tô vendo que vai doer a mão aqui pra tirar tudo. O respiro, eu vou virar de ponta cabeça pra não cair a bolinha. O respiro foi uma coisa que chamou muita atenção minha. Vou até chegar mais perto pra vocês. Tá vendo? Um, dois, três, quatro furos, tá? Na realidade são oito furos. Quatro grandes e quatro pequenos. A bolinha, olha o tamanho da bitela. Tá? Tá suja, que eu usei, claro. Na hora que eu peguei, eu quis fumar de qualquer jeito. A Downstain, a grossura também. Então, é bem grande. Eu peguei com três partes do meio, mas o... Vamos lá, vou explicar pra vocês. Esse barulho aqui, não limpei muito bem ele. É do... Como ele entregou 10 no mesmo dia, tem aquele óleo de usinagem. Dá até pra ver aqui. O negócio é meio amarelado. Mas é só dar uma lavada que isso passa e fica de boa. Então, o que que é? O que que eu comprei? Esse também até tá um pouco, mas não tá fazendo barulho. Você vê que é muita rosca. E é uma rosca larga. A distância dela é larga. Eu não sei ao certo quanto que é. Mas, pelo que ele explicou lá e que a gente teve conversado lá, eu conversei com pessoalmente com o Giancarlo. Ele falou que essa rosca não espana nem fudendo. Então... É uma ótima. Então vamos lá. Foi aqui que eu tirei o coração e a parte de cima aqui do encaixe do roche, certo? Se você quiser, você pode encaixar aqui e fumar deitado, certo? E aí você não tem que ficar levantando para bater o carvão. Aí ele vem de um pacote com quantas partes do meio você quer. Eu peguei com três. E eu acho melhor sobrar do que faltar. Se eu quiser uma guia maior depois, como que eu vou fazer? Então, ó, pra vocês verem. Eu não vou desmontar tudo. Mas pra vocês verem. As três partes, uma, duas, três, são as três iguais, tá? São partes dessa. Provavelmente depois, se você quiser comprar, ele vai te vender. Você pode comprar uma agora, depois você compra mais uma, ou você compra três, você compra mais três, sei lá. Faz o que você quiser, você pode fazer o tamanho de arguile que você quiser. Então, beleza. Então, aqui o corpo dele. Uma coisa que eu acho muito importante falar é, aqui é o encaixe da mangueira e aqui do respiro, tá? Você pode ver que o respiro já é um bitelão, mas na mangueira ele acaba sendo até um pouco maior do que o meu Regal, que é muito grande. Ou seja, tanto no Regal quanto aqui, aqui fica até melhor do que no Regal, porque ele não é...
ele não é tão, não afunila tanto. Nesse argilho eu consegui fazer, assim como o Regal, colocar a mangueira KM Beast sem borracha. Dá até para colocar uma borracha fina aqui, mas eu não senti necessidade. Mesmo porque na hora não tinha borracha, estava no bar, lá no Bom Sabor. Então, isso eu achei uma coisa que ficou muito legal. Respiro também, na hora que ele termina, ele fica um pouco para dentro. Então não entra nada, ele é muito. Encaixa perfeitamente. Perfeitamente. É isso. Eu. Aqui são as entradas, né? Da mangueira, do respiro, a parte interna. Bom, entra meu dedinho, que é meio grosso já. Não é dedo de gordão, mas. Foi como eu falei, você pode colocar aqui direto. Certo? Não vou encaixar tudo aqui, desculpa, mas fica rosqueando isso aqui, dá uma encheção de saco. Aqui a parte do roche, que apesar de eu ter até comentado com ele, achei um pouco alto, não é tanta coisa. Depois eu mostro para vocês na hora que eu estiver fumando. Eu vou. Bom, é isso. Mostrei para vocês o arguile. O link para quem quiser saber mais vai estar aqui embaixo do vídeo. Porque quando eu postei o do Geral Samira, a galera ficou perguntando, ah, onde que tem? Eu falei, no fórum. E tava o link embaixo. Mas eu vou colocar bem grande, que nem eu fiz com Samira, tá? Vai ter um clique aqui, bem grande. Ele até vende com. Eu não sei se vai vender depois. Ele fez a primeira pré-venda. Ele colocou vaso. Um vaso da Max Fur. Eu comprei sem vaso. Meu vaso para ele tá chegando. Eu já tinha encomendado. Era um vaso que eu capaz de que eu ia colocar no Regal, mas eu acho que eu vou acabar deixando nele. E aqui a parte de baixo eu tive que adaptar, que por enquanto eu vou usar com a Jumbo que está no meu Regal. Vou usar nele, vou ficar intercalando. Eu já deixei a borracha da forma que eu achei melhor. Então tem fita isolante aqui embaixo, uma borracha que veio no Regal, que mais que depois eu vou melhorar. Eu não tava com muito saco, como eu falei, eu tava no bar, eu arrumei tudo isso lá, ele levou lá pra galera. Então, não tive muito tempo de arrumar isso. Eu vou dar ainda mais uma apertada na borracha, que eu acabei de lembrar que ela ficou um pouquinho frouxa. Vou acender e vou mostrar pra vocês, tá? Pra quem quiser ver, deixa eu tentar mirar aqui na câmera. Aí. Vai ser meio embaçado. Mas pra vocês terem ideia da espessura, é bem grande. Mais uma coisa que eu quero falar é que assim, gente, tá todo mundo me perguntando, ou perguntando para todos os colaboradores, ah, o arguile tal fuma melhor, qual que é melhor eu comprar? Nossa, isso não tem necessidade. O Vini falou isso uma vez que foi e vocês acabaram levando muito a sério, muito. Esse arguile. E assim como Samira, eu acho arguilés levíssimos. Levíssimos. Só que eu não sou muito fã de arguilé muito leve. Eu prefiro um KM, um meu Regal, o meu Elnefs. É claro que você ter um arguilé leve é bom. Mas eu não sei para que tanta preocupação em um arguilé ser leve. Coloca assim,
Pra mim, um bambino que chega próximo do Caymmi já é um excelente. Pra ficar mais fácil, qualquer Caymmi, um Regal, um Samira, um Zafira, um King of the Road, um Elnefis, já são um Elmas, já são Arguilés que é um nível superior. Os Cílios são um nível superior. Então não precisa ficar, ah, qual que é mais leve, não sei o quê. Pra que você quer um Arguilé tão leve? Eu mesmo não teria só esse. Eu. Porque eu acho muito leve. Mas puta, eu quero sentir um pouco. Tanto que eu tenho a mangueira turco original do Nerfs para deixar mais pesado. Porque às vezes você quer dar uma sentida mais. Uma diferenciada, né? Mas isso é cada um. Eu só acho que não precisa ficar com essa noia toda de, ah, eu quero o Arguile mais leve do mundo. Mesmo porque, mais que isso aqui, é impossível, tá? O Samira também, o Zafira. Zafira eu não experimentei, mas deve ser as mesmas medidas, se não maior. Mas eu acho que, sei lá, tá todo mundo muito preocupado com a leveza. Eu acho que vocês devem se preocupar mais com a beleza, tá? Eu acho que estética vem em primeiro lugar. É claro, não vai comprar um Mia, um China qualquer, mas se preocupem mais com a estética do que com a fumada, porque tudo que a gente fala aqui no blog é tudo fuma muito bem, tá? Então, sei lá, acho que tem que dar uma baixada nisso daí, beleza? É uma dica só, não me levem a mal nem nada. Eu acho que, então, é que acabaram levando muito a sério, muito, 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 muito a sério. Beleza? Então eu vou montar, chega de falar e vou fumar. Isso. Vamos ver o que que vai ser. Tô pensando aqui. Valeu. Fala galera, então vamos lá. A review vai ser do Melon Blend F-Line. Quem não sabe, o F-Line é cafeinado, até fala aqui. Rapaz, o corte dele, típico da Tangiers, preto molhado. É isso aí. Bom, o cheiro dele é o Melon Blend, só que é um pouquinho diferente. Dá um pouco de mudada por causa que é cafeinado. Não sei. Ele parece ser um pouco mais forte. Assim, ele tem alguma coisa que deixa mais forte, mas não é o sabor, não é o cheiro do fumo. Não sei dizer ao certo. Acho que é realmente por conta de ser cafeinado. Tô aqui com o King of the Road do Carbonell, como eu mostrei pra vocês. Um Alien 3 Coco Beast, tá? Ele tá com a minha Jumbo do Regal. E o prato que eu uso no KM. O que eu deixei pra ele, o prata, tá? Esqueci com o sobrinho do Vini na sexta-feira. Mas é o de menos. Bom, aqui a mangueira KM Beast. E eu tô com essa ponteira que parece um peitinho. Mas só estética. Ponteira de vidro que eu comprei na Crown Hookas. Tá meio suando aqui por dentro, mas é por causa do frio. Ela fica bem bonita, vocês vão ver aí. Bom, vamos lá. A fumaça. Dá até pra colocar o abafador aqui, tá suave. Fumaça boa, não muito densa. Acho que eu, por conta que eu fiz o fumo, alguma coisa eu fiz bem errado. Não sei, eu tô sentindo um pouco diferente.
Acho que foi a preparação. Mas o arguile, vamos falar primeiro do arguile. Ele é muito leve, muito, muito absurdo. Eu até coloquei um pouco mais de água, porque tá muito leve. E... nossa, se eu deixar com menos água aqui, isso é... fica insano o negócio. A água tá uns 2,5 dedos, mais ou menos, pra vocês terem ideia. O respiro... é que agora eu não vou conseguir... deixa eu mostrar aqui pra vocês. Suave, né? Bem suave. É ridículo de fácil de purgar. Muito fácil de assoprar, de tirar água do vaso. Uma assoprada você tira tudo. Bom, o arguile então não tem o que falar. Agora o fumo. É o Melon Blend. Só que ele tem um pouco daquele do cheiro dele, por ser cafeinado, ele é forte. Na hora que eu comecei a fumar, tá frio pra caramba. Eu senti meu pé esquentar demais, eu esquentei, deu uma tonturinha. Pelo fumo ser forte, ele parece um Noah. Só que eu já não sinto o Noah dando tontura, nada, mas o F-Line. E eu senti que eu tava com um pouco de sono, o rapaz passou. É embaçado. O fumo, eu acho que deve ser todos os F-Line. Esse foi o único que eu experimentei de verdade, assim. Eu já tinha fumado o Orange Soda F-Line, mas... ficou de meio de boa. Um pouco como esse. Mas esse foi o que eu pude perceber bastante. Você fica ligadão. Você perde o sono. Você fumar de manhã. Quem consegue fumar de manhã, perde o sono do dia inteiro. O negócio é bom. Bom, o gosto dele é o Melon Blend. O gosto, tirando essa parte forte do cafeinado, é o gosto igualzinho do Noah Melon Blend, tá? Ele lembra muito o Noah, só que ele é um Melon Blend Noah, só que ele te dá, por ele ter essa cafeína, ele te deixa mais ligado, é um fumo mais forte, tá? Quem gosta de fumo forte, eu recomendo, mas para quem não está acostumado, se acostuma antes de comprar. Que é embaçado, tá? Eu acho que eu compraria um outro F-Line pra ver. Diferente, assim, pra dar uma mudada no sabor. Sentir um negócio mais forte. É um fumo bom. O F-Line é legal. Agora tá ficando forte pra caramba. É um fumo muito, muito forte. Bom, é isso, galera. Tenho que falar, vou continuar aqui com a minha sessão, porque tá da hora. E é isso, espero que vocês tenham gostado. A minha nota pro arguile é 10, eu achei ele lindo demais. Ele é muito funcional, o respiro é sensacional. E acho que o Carbonell fez um excelente trabalho. Tem gente perguntando sobre fungo. Tanto o Gerard quanto o Carbonell, se você não tem um pouco de cuidado, se você deixar água no vaso, ele vai dar fungo. Assim como os Mia, tá? Acho que o material, se não for parecido, é igual os Mia. Tem que tomar um certo cuidado. Mas fora isso, eu não me importo, é só tirar a água depois de fumar, não deixar ele passar a noite aí com água, nada disso. Acabou de fumar, troca. Tira, aliás, a água. É isso. De boa.
nada de especial. Recomendo muito a compra do Arguile. O fumo, como eu disse, eu recomendo para quem está acostumado com o Noir. Vai sentir que é mais forte, que eu estou sentindo. A piteira, para quem tem curiosidade, não muda nada na puxada. Nada. Ó, vou até colocar a normal. A da KM Beast. Muda quase nada. Para não falar que não muda nada, acho que ela trava um pouquinho o fluxo, porque, puta, a ponta dessa mangueira é um monstro também. Deu pra colocar ela sem borracha. Então, é isso aí. O Arguile 10, 12. Se der pra dar uma nota 12. O fumo, por ele ser meio punk assim, acho que um 8. Mas de gosto é igualzinho o Melon Blend mesmo. Como eu disse, um pouquinho mais forte só. Muito bom. Beleza? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por ter assistido. Se você está vendo no YouTube, clique em curtir aqui embaixo. Inscreva-se aqui em cima. Curtir, não, gostei. Curtir no Facebook, porra. E no Facebook também, curte. Comentem. Dúvidas, eu recebo e-mail de todos os comentários, todos, sem exceção. Então, assim que você tiver sua dúvida, se eu não estiver ocupado, eu vou responder logo em seguida, tá? Então, qualquer dúvida, eu tô aí. E o e-mail do contato, lá em cima do blog, vai um e-mail pra mim, tá? Então, se for pra alguma outra pessoa, eu encaminho o e-mail. Certo? Vou continuar fumando aqui, curtindo minha sessão. E vocês continuem fumando, acessando o blog, vejam suas dúvidas. O Aprenda Mais é uma ótima página para quem quer conhecer mais, para quem está entrando agora. É isso aí. Beleza? Valeu, forte abraço e até a próxima quarta.